Olá, minha amiga. Olá, meu amigo. Que bom ter vocês aqui comigo. É um prazer recebê-los para esse momento muito legal, essa aula, esse bate-papo, essa apresentação de conteúdo imersivo, direto ao ponto, que a gente vai ter sobre atualidades do suporte ventilatório mecânico na síndrome do desconforto respiratório agudo. Nós vamos, ao longo dessa aula, desvendar os principais avanços, as principais novidades que nascem dos principais estudos publicados nos últimos anos, especialmente nos últimos dois anos. E olha que muita coisa legal, muita coisa disruptiva foi publicada nesse intervalo de tempo fruto de todo aquele aprendizado que nós tivemos durante a pandemia. Da Covid-19. Então, atualizações de guidelines, ensaios clínicos controlados e randomizados, recomendações sobre a ventilação mecânica nessa que, para mim, eu não sei se você vai concordar, imagino que muitos aqui concordarão, trata-se da condição mais difícil de se ventilar: a Síndrome do Desconforto Respiratório Agudo, a SDRA, carinhosamente chamada aqui no Brasil de SARA. Mas cuja sigla internacional é SDRA. Trata-se de uma condição altamente heterogênea, onde a individualização baseada na fisiologia, na fisiopatologia e nas melhores evidências disponíveis é que vai trazer os melhores resultados. Não existe outro caminho. Fora dessa tríade, fisiologia, fisiopatologia e melhores evidências disponíveis, é impossível melhorar o desfecho na SDRA. Talvez seja por isso que apesar de todo o avanço ao longo dos anos, essa síndrome ainda possua uma taxa de letalidade, uma mortalidade extremamente alta, oscilando aí entre 40 e 60%. Então observe que na média de cada 10 pacientes que têm SDRA e necessitam de ventilação mecânica na unidade de terapia intensiva, a metade vai a óbito. Será que esse número de óbitos não poderia ser atenuado se houvesse mais expertise? Se houvesse mais interdisciplinaridade? Se houvesse mais conhecimento fisiológico e fisiopatológico? Se nós não estivéssemos mais atualizados em relação às evidências disponíveis? Então, vem comigo, é sobre isso que a gente vai conversar. Quero demonstrar para você a necessidade da capacitação contínua, a necessidade de sair da margem e aprofundar. Pensa no iceberg, é grande, né? Você olha para ele, ele é grande do nível da água para cima, mas você não sabe, ele é muito maior do nível da água para baixo. Foi quando eu entendi isso. Que minha carreira profissional mudou, que minha forma de lidar com ventilação mecânica mudou, se transformou e quando os meus resultados, os resultados das equipes onde eu estava ou estou inserido, passaram a mudar. E é isso que eu quero que você entenda, é isso que eu quero que você busque: dar um passo além, tornar-se de fato um protagonista em ventilação mecânica, capaz de resolver. As diversas situações que apresentam-se no teu dia a dia, tornando-se a referência no manejo da ventilação mecânica dentro da tua equipe, capaz de mudar o desfecho do teu paciente mecanicamente ventilado. Então, vem comigo, vai ser muito legal. A gente tem muita coisa para apresentar. É avanço, é atualidade, mas eu não posso deixar de trazer para você um pouquinho, um pouquinho de história. A gente aprende muito, o passado. Serve para que a gente aprenda com os erros, com os acertos, para que a gente possa, no presente, funcionar de forma, né, atuar de forma mais adequada, projetando e entendendo que o que a gente faz hoje pode mudar lá no futuro. E na SDRA isso acontece com muita clareza. É impressionante como a forma com que eu ventilo hoje um doente com SDRA é muito diferente de 24 anos atrás, quando eu comecei as mesmas ansiedades, as mesmas angústias, a mesma superficialidade que muitos de vocês ainda têm hoje. Então, foi a capacidade de entender que no futuro, muito provavelmente, eu não estaria fazendo as mesmas coisas que me fez chegar até aqui, que me fez já ter capacitado mais aí de oito mil profissionais entre estudantes de graduação, residentes, pós-graduandos e profissionais de diversas áreas: médicos veterinários, médicos enfermeiros, fisioterapeutas, enfim, todo mundo que lida direto ou indiretamente com ventilação mecânica. Tá? No digital, mais de 3 mil profissionais. Só nas turmas que eu tenho hoje na minha formação online, são 600 alunos sendo capacitados. Então, imagina, não, não estaria aqui se não tivesse evoluído ao longo do tempo. Então, quando eu olho para esse paper original de 1967, a primeira definição da síndrome do desconforto respiratório agudo, publicado no The Lancet, no sábado, de autoria de Ashbaugh, Bigelow, Perry e Levine, eu olho para esse sumário, para esse abstract, para esse resumo, e identifico aqui características que até hoje persistem, que até hoje são verdade, mas que muita gente desconhece e não leva isso para a beira-leito na hora de estabelecer a sua conduta. Então, nesse estudo, os autores listaram uma série de 12 casos de pacientes que apresentavam características comuns. Uma evolução rápida, aguda, um quadro de taquipneia progressiva, hipoxemia grave, refratária e progressiva, ou seja, aquela hipoxemia... Que não responde apenas à oferta de oxigênio. E a fisiologia explica por quê. A fisiopatologia explica por quê. A hipoxemia nesses pacientes se dá, sobretudo, por desequilíbrio, ventilação, perfusão. Por chante. Mas não só isso, Mas eles têm uma fração de chante muito alta. E quando o doente tem uma hipoxemia por aumento da fração de chante, ele tem um alargado gradiente ao arterial de oxigênio. Uma alargada diferença ao arterial de oxigênio. Uma diminuição da relação de troca, que é a pao de O2 sobre a PA de O2. Você precisa entender o que esses índices hemogasométricos refletem e a relação deles com a fisiopatologia. Então, é um desequilíbrio VQ. que, nessas situações, aumentar a F de O2 aumenta a pressão inspirada de oxigênio e vai aumentar, sim, a pressão alveolar de O2. Porém, isso não garante um aumento da pressão arterial de oxigênio. Então, tanto você pode ter aumento de pressão inspirada de O2 sem aumentar a pressão alveolar por conta de déficit ventilatório, ainda pode ter alteração difusional onde aquele aumento da pressão de oxigênio dentro do alvéolo não se reflete em aumento da concentração de oxigênio dentro do, do capilar pulmonar. O déficit difusional, de acordo com a lei de Fick, você precisa entender isso. Compreender quais os fatores que interferem na relação VQ, no movimento difusional. Então, a hipoxemia refratária à oferta de O2. Quando a gente vai lá para a beira leite, ventilar esse doente, seja de forma não invasiva e invasiva, eu preciso compreender isso. Eu preciso entender que as estratégias ventilatórias devem buscar uma melhora da relação VQ. É preciso que a estratégia ventilatória melhore a difusão. Ah, só que, para além de tudo isso, esses 12 pacientes tinham importante redução da complacência, que é a medida que, para nós, reflete o componente, o comportamento do componente elástico. Você precisa entender mecânica respiratória. Você precisa ser capaz de avaliar a mecânica respiratória de forma estática, de forma dinâmica, de forma gráfica e, sobretudo, conseguir linkar as alterações de mecânica respiratória com a fisiopatologia e com a estratégia que você vai adotar. Esses doentes têm redução de complacência do sistema respiratório, mas sobretudo por alteração do componente elástico pulmonar. Eles têm redução da complacência pulmonar por conta de edema, mas não só, mas também por redução, por aumento das áreas de consolidação pulmonar e para aí, a forma como áreas edemaciadas e áreas consolidadas que estão ali, ó, próximas umas das outras no doente com SDRA que é uma condição assim do heterogênea. A forma como edema alveolar, área de edema e área de consolidação se comportam, por exemplo, quando você aumenta a PIP, a pressão positiva no final da expiração, é completamente diferente. Se o teu doente com SDRA tem mais edema, vai responder favoravelmente ao aumento da PIP, porque a PIP ajuda a redistribuir esse líquido alveolar, para o espaço intersticial para que haja a reabsorção. Então, vai diminuir a tensão superficial, melhorar a complacência, diminuir o chante, melhorar a troca gasosa, melhorar a oxigenação. Agora, se você tem muitas áreas de consolidação no teu doente com SDRA, com muito componente fibrótico, aumentar a PIP não vai produzir melhora da relação VQ naquela unidade. E, além disso pode favorecer a sobredistensão, a hiperdistensão daqueles alvéolos não consolidados que estavam adequadamente ventilados e aerados. Então você vai aumentar demais a pressão alveolar no final da expiração naqueles alvéolos que estão abertos. Qual a consequência disso? Espaço morto, outro desequilíbrio VQ, o outro extremo né, dos distúrbios de relação VQ quando comparado com o chante. Então, você tem uma área muito aerada, muito ventilada, porém desproporcionalmente perfundida. A perfusão não aumenta tanto ao ponto de compensar esse aumento de aeração. Então, isso gera desequilíbrio VQ, inclusive aumenta a hipercapnia. Eu paro aqui e penso: hipercapnia permissiva é algo que a gente precisa adotar eu vou conversar sobre isso hoje. Mas. Muito da hipercapnia que os pacientes com SDRA apresentam podem não ser simplesmente porque você propositalmente reduziu o volume corrente. Você vai entender já já porque que a gente faz isso. Reduzir o volume corrente é uma estratégia para proteger o pulmão de SDRA. Vai, claro, aumentar a PACO2, a gente vai permitir isso, por isso não é permissiva. Mas, se você adota um nível de PIP errado que produz sobredistensão, Espaço morto aumenta adicionalmente a PACO2. Essa PACO2 está fora de um limite aceitável? Será que é simplesmente porque a gente reduziu o volume ou porque a gente está ventilando mal? A gente não escolheu adequadamente a pipa. Percebe? Só fisiologia, fisiopatologia, expertise me faz ter esse entendimento. Quando eu estou beira-leita, olhando para o meu doente, tudo isso se materializa e é isso que eu quero de você. Eu não quero que você seja um mero apertador de botão alguém que gira a tecla. Eu quero que você se entenda. O meu objetivo como formador em ventilação mecânica não é te entregar a receita pronta, é fazer com que você construa a receita para aquele momento, que pode ser aplicável para aquele doente hoje e pode não ser amanhã, pode ser aplicada para esse doente e não ser aplicada para os demais que têm a mesma condição. É essa a minha missão. Então esses doentes têm redução de complacência decorrente de vários estímulos, porque a SDRA pode ser pulmonar, Extrapulmonar por causas que agridem diretamente o pulmão ou causas que agridem indiretamente ao pulmão através do componente perfusional, por exemplo, sepsi, pancreatite, tá? circulação extracorpórea, tudo isso vem por via perfusional e agride indiretamente o pulmão. Então, são vários estímulos, é multifatorial é muito provável que você encontre diferenças na apresentação clínica quando a SDRA deriva, por exemplo, de uma pneumonia e deriva de um quadro cético. É muito provável que a resposta desses doentes à PIP, à posição prona pode ser diferente, tá? E a essa síndrome ó, não respondia, de acordo com os autores, aos métodos ordinários de terapia respiratória, então ao aumento da FiO2, ao aumento da frequência respiratória, ao aumento do volume corrente, não respondiam bem. Que eram as estratégias que naquele tempo eram usadas para reverter quadros de hipoxemia. Vou pular um pouquinho aqui, ó, e vou trazer esse final. Ó. Pipe, pressão positiva ao final da expiração mostrava-se útil para resgatar e no caso de atelectasia, para combater a atelectasia e hipoxemia. Então, veja que desde 67 a PIP tem um lugar de destaque quando a gente fala da ventilação mecânica na SDRA. Qual foi o problema? Muita gente se apoiou nisso ao longo dos anos para achar que a PIP era a solução de todos os problemas. Para achar que. Todo paciente com SDRA se beneficiava e precisava de PIP alta. Talvez você identifique isso hoje no seu serviço. Talvez você que está estagiando, você que está na pós-graduação, que está na residência, tenha essa percepção. Ainda tem uma galera que acha que teve SDRA, está escrito na testa dele assim: ó, eu preciso de PIP. Isso não é verdade. A Covid mostrou isso, descortinou isso. Existem pacientes com SDRA graves, hipoxêmicos, que se beneficiam de PIP alta. Mas tem pacientes com SDRA grave e hipoxemia que pioram com PIP alta. Você precisa individualizar. E o que vai definir isso é o potencial de recrutabilidade alveolar: qual é a capacidade, o potencial daquele doente com SDRA responder bem. Ao aumento da PIP é uma probabilidade alta ou baixa? Se a probabilidade é baixa, ele é não recrutável. O que quer dizer isso? O aumento da PIP não melhora as áreas de colapso e ainda produz sobredistensão. Se ele tem um bom potencial de recrutabilidade, o aumento da PIP melhora a relação VQ, melhora a hipoxemia, reduz o colapso, sem aumentar consideravelmente a área de sobredistensão. E como é que você? Eu faço isso, Flávio, no dia a dia? Simples, analisando o comportamento de algumas variáveis de mecânica respiratória, algumas variáveis hemodinâmicas, quando você usa um nível de pip mais alto e um nível de pip mais baixo, para saber em que nível o doente está melhor. Então, você pode analisar o comportamento da driving pressure, tão importante como marcador de lesão pulmonar associado nesses doentes com SDA a mortalidade quando o seu valor é alto comportamento do stress index avaliado em manobra de insuflação lenta em modo VCV analisando o comportamento da razão ventilatória uma medida obtida a partir da gasometria e de dados antropométricos do indivíduo que indica se há ou não aumento de espaço morto quando você aumenta a PIP Analisar o comportamento hemodinâmico. Quando você aumenta a PIP, e essa PIP é benéfica para o doente, diminuindo o chante, melhorando a relação VQ, a oferta de O2 ao miocárdio melhora, a função cardíaca melhora, a pressão sistólica aumenta e a pressão arterial média melhora. Quantos e quantos doentes com SDRA? Ao aumentar a PIP, a equipe médica consegue reduzir a dose nominal de droga vasoativa noradrenalina, por exemplo. Agora, se tu aumentas a PIP e o teu doente piora da hemodinâmica, é necessário aumentar a dose de droga vasoativa, é sinal que ele não está respondendo bem, porque provavelmente tem sobredistensão, compressão de capilar pulmonar, aumento da resistência vascular pulmonar, ou seja, maior carga imposta ao ventrículo direito, que é quem joga o sangue para o pulmão, aumento do volume diastólico, volume, perdão, sistólico final do VD, que é a pós-carga, fazendo com que esse ventrículo trabalhe mal. O septo interventricular é um só, separando o direito do esquerdo, vai ser deslocado para a esquerda uma vez que esse ventrículo direito está aumentado, diminuindo a complacência do ventrículo esquerdo, a pré-carga do ventrículo esquerdo, diminuindo o volume sistólico. Ao diminuir o volume de ejeção sistólica, você diminui o débito cardíaco. Ao diminuir o débito cardíaco, você diminui a pressão arterial. Percebe? A gente está falando da condição mais complexa de ventilar, que a galera quer decorar o que diz o documento e não consegue entender fisiologia cardiopulmonar. Não consegue entender, aula básica, a circulação pulmonar, como o ventrículo direito e o ventrículo esquerdo se comportam em pressão, Negativa, intra torácica pleural negativa, e ventilação espontânea, e como eles mudam o seu comportamento quando você submete eles à pressão positiva. Qualquer formação em ventilação mecânica precisa abordar a fisiologia. Do contrário, está enganando o seu aluno porque está entregando receitas de bolo que as pessoas não vão entender, compreender de onde nascem e muito menos vão saber individualizar. Corticoide aparecia com valor terapêutico também, especialmente quando a SDRA era por embolia gordurosa e possível pneumonia viral. Nós temos ensaio clínico controlado e randomizado de tempos da pandemia de Covid-19, mostrando que o corticoide em formas graves de paciente com Covid-19, com SDRA grave por conta de Covid-19, reduziu a mortalidade. Então, até hoje, isso se mantém real. Na pneumonia viral, o corticoide é importante. Inclusive nas fases mais avançadas da SDRA, o corticoide tem um valor muito interessante terapêutico associado com a estratégia de ventilação mecânica. Anota aí: ventilação mecânica não trata a Sara. Esse é o problema também. A galera acha que ajustar o ventilador é para resolver a Sara. É não. A ventilação mecânica é para não deixar o doente morrer por conta da inflamação da Sara. É para dar tempo do tratamento do quadro inflamatório e da condição de base que determinou a síndrome ser tratada. Para tratar pneumonia, tratar sepse, tratar complicação cirúrgica, enfim. É para funcionar como ponte terapêutica, para fazer com que o doente passe por esse momento de importante alteração da sua homeostasia, para que ele consiga sair com uma condição pulmonar minimamente capaz de manter a sua qualidade de vida e a sua funcionalidade. É isso. É proteger pulmão. A gente ventila na Sara sempre com foco em não agravar mais o dano. Primo. Não não serem. Princípio básico da área da saúde, inicialmente da medicina, mas isso vale para qualquer profissão da saúde. Primeiro, não seja lesivo. Primeiro, não agrave. Tá? Então, ó, isso é 1967. Percebam que muita coisa continua até hoje, mas que muitos erros, algumas coisas mudaram e muitos erros ainda continuam acontecendo. A gente passa, né? A conhecer um pouco mais essa fisiopatologia, as diferentes fases da SDRA: então, aqui a gente tem bronquilo, alvéolo, intestício e capilar pulmonar saudáveis. Após a linha pontilhada, as mesmas regiões, porém, no, na fase inicial, na fase exudativa, a característica é muito edema inflamatório. Muita ativação de macrófago, muito recrutamento de outras células pró-inflamatórias do capilar para dentro do alvéolo, liberação de substâncias oxidativas, de mediadores inflamatórios que vão sim produzir um dano à estrutura pulmonar, como, por exemplo, necrose apoptótica do pneumócito tipo 1, possível substituição por membrana hialina. Você tem redução de sulfactante pulmonar, tendência a colapso de pequena via por essa desepitalização do bronquíolo final, né, do bronquilo respiratório. Mas não é uma condição apenas pulmonar, e você precisa entender isso. Há também comprometimento vascular, microtrombose vascular pulmonar, às vezes disseminada, aumento da permeabilidade capilar por inflamação. Quando o componente vascular é mais proeminente na SDRA, esse doente tem menos resposta à PIP, porque a PIP recruta o alvéolo, trabalha dentro do alvéolo. Na verdade, a PIP não recruta, tá? A PIP evita o colapso daquele alvéolo que foi aberto na inspiração. Recrutamento é a abertura do alvéolo na fase ins. A PIP a gente ajusta para evitar que o alvéolo feche repetitivamente durante a fase ex, que é o chamado colapso cíclico. Que favorece atelectrauma, inflamação por colapso recorrente. Então, quando você tem um componente mais vascular, e a SDRA tem isso, às vezes mais proeminente em alguns doentes, você não vai ter boa resposta ao aumento da PIP, porque esse doente não precisa de um aumento da pressão para manter a estabilidade do alvéolo. Ele precisa é que haja diminuição da permeabilidade capilar e, sobretudo tratamento da microtrombose vascular pulmonar o tempo vai passando após dois dias três às vezes do quadro inflamatório da SDA vem a fase proliferativa onde você tem redução de edema uma reorganização ao véu capilar onde você tem ainda ação inflamatória onde você tem o início da formação de uma rede de fibrina que pode, na fase final, se transformar em fibrose significativa, aqui à direita, a fase fibrótica. Observe que, por ter menos edema, menos tendência de colapso, porque não tem tanto aumento de tensão superficial, nessa fase, o potencial de resposta ao aumento da PIP também diminui nas duas últimas fases. É por isso que estratégia de PIP alta, estratégia de posição prona, tem maior benefício quando aplicado precocemente. Por isso que a nossa atenção toda, maior na verdade, toda não, maior, se dá nas primeiras 48 horas do agravo pulmonar na sara. Porque é essa fase aqui, a gente tem que evitar fibrose. Muitas vezes, se o doente tem um componente fibrótico significativo, porque você não evitou lesão pulmonar, porque a inflamação agravou, esse doente vai ter hipoxemia crônica, esse doente vai ter redução crônica de complacência. Esse doente às vezes não consegue ser desmamado e muitos morrem mesmo após ter saído da fase aguda da SDRA. Quantos e quantos doentes seus com SDRA saíram e depois tiveram um outro quadro de insuficiência respiratória aguda e não saíram mais da UTI? Porque o desmame prolongado favorece complicações que aumentam a mortalidade. Você precisa, gente, Entender fisiopatologia, senão tu não ventila Sara. Veja que eu ainda não falei de atualidade, mas estou linkando essa base com a atualidade. É heterogêneo o comprometimento. A gente olha um raio X, olha uma tomografia e acha que existe uma separação de áreas alveolares normais, áreas alveolares edemaciadas, áreas alveolares consolidadas, áreas de colapso, atelectasia. Isso não é verdade. Por mais que haja um componente dependente da gravidade, com mais, maior tendência de colapso na região inferior, é perceptível em análise microscópica que essas regiões, às vezes, estão muito próximas umas das outras e que, por interdependência, uma influencia no comportamento da outra. Se você tem uma área normal junto com a área consolidada, aquele aumento de volume, aquele aumento de PIP, não resolverá a área consolidada e ainda vai sobredestender a vizinha por conta da ventilação colateral. E é essa heterogeneidade que favorece esse componente heterogêneo, e me perdoe a redundância, de resposta a PIP, que muita gente ainda acha que é uma resposta única. Se há muita área de atelectasia e edema, sim, o paciente responderá bem a PIP. Se há muita área de consolidação, não. Ele não responderá bem a PIP. Mas, Flávio, como é que eu identifico isso beira-leita? A imagem ajuda. Aquele padrão de vidro fosco, eu discuto muito isso na minha formação também, inclusive tem aula, bônus, sobre radiologia torácica para as pessoas entenderem um pouco mais sobre raio-x e tomografia computadorizada então se você tem mais vidro fosco você tem mais consolidação provavelmente agora se você tem mais infiltrado pulmonar você tem uma tendência a ter mais atelectasia mais edema atelectasia vem muito acompanhado disso aqui ó broncograma aéreo então você precisa ser capaz de identificar isso não dá para falar informação e ventilação mecânica sem discutir gasometria, fisiologia, fisiopatologia e imagem. Não dá. O diagnóstico da SDRA, de acordo com os critérios de Berlim, de acordo com a atualização dos critérios que eu vou mostrar aqui, usam imagem para caracterizar, seja raio-x tomografia, mais recentemente na atualização. Ultrassonografia. Tu precisa entender a utilização da ultrassonografia no contexto da ventilação mecânica, seja para análise de diafragma, seja para análise de músculo periférico, análise de via aérea, seja para análise de parenquima. Por isso, que ultrassonografia, sim. Ultrassonografia sinesiológica, também é abordado na trilha. Bom, agora que eu fiz esse resumo, esse debriefing aqui sobre a SDRA. Agora que eu já fiz essa tempestade cerebral para que você, ó, materialize bem, não esqueça que quando estiver frente a um doente com SDRA, tá vendo uma condição complexa e heterogênea, eu vou abordar nessa aula a nova classificação global, a qual eu acabei de me referir, que é a atualização dos critérios de Berlim proposto pela ATS, publicado em 2023 no Blue Journal, que é o American Journal of Respiratory Critical Care Medicine. Eu vou falar o que, é que nós temos de hipercapnia permissiva, porque uma excelente revisão sistemática com meta-análise foi publicada sobre o tema, diferenciando a hipercapnia puramente permissiva, fruto da redução do volume corrente, daquela hipercapnia provocada por escolha inadequada de PIP, por aumento de volume corrente, enfim, e mostrando que nos, nesses subgrupos a mortalidade é diferente. Eu vou falar sobre avaliação de recrutabilidade, a importância de individualizar a PIP mais alta, em que tipo de doente você vai escolher. Eu vou focar aqui especialmente na razão, recrutamento e insuflação, que foi o um método publicado durante a pandemia, que vem ganhando robustez ao longo dos anos. Claro, o Loop PV e outras medidas podem ser usadas para essa finalidade. Isso aí eu discuto na minha formação. Aqui eu vou falar da razão, recrutamento e insuflação. O que, é que nós temos hoje de melhor evidência sobre uso de PIP alta, sobre manobra de recrutamento alveolar? É possível usar a tabela PIP-FIDO2, aquelas tabelinhas né, do ARDSNET, para escolher a PIP? É possível né, que você titule a PIP é, de forma decremental, né, baseada em mecânica respiratória? Faço isso antes de um recrutamento máximo ou submáximo. E essa manobra de recrutamento alveolar, muda a mortalidade. Deve ser feito rotineiramente. Quando é que deve ser feito? Como deve ser feito? O que, é que a gente tem de mais recente? Nós temos dois guidelines muito interessantes. Um guideline da S5 da Sociedade Europeia de Medicina Intensiva, publicado em 2023. Temos também a atualização do guideline da APS, American Thoracic Society, também publicado em 2023. Vamos ver o que, é que eles dizem para gente. Posição prona, a menina aí, aí, olha, é a menina dos olhos. Quando a gente pensa em estratégia ventilatória para a SDRA, prona, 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 é o que vem na minha cabeça em primeiro lugar. Que bom! A gente tem que aprender com a pandemia, dá para extrair coisa boa de lá. Uma delas foi que o Brasil entendeu de uma vez por todas, pelo menos é o que eu sinto, que posição prona é possível de ser feita e que salva a vida se for feita da forma correta. Brasil tinha muita resistência ao uso da posição prona, o uso se usa de forma racional. Mas também aquela história de pegar o doente acordado e botar em posição prona, isso aí se mostrou ao longo do tempo que não diminui a mortalidade, pelo contrário, pode atrasar a intubação inevitável. Agora, no contexto do paciente intubado, é o que salva vidas, se for feito da forma correta, no momento certo. Se for prolongada, dá para prolongar sim, eu vou mostrar para vocês. Um estudo observacional também muito recente que comparou posição prona até 24 horas com posição prona prolongada, com tempo de manutenção maior que 24 horas. Bloqueio neuromuscular. Tem efeito colateral? Claro que tem. Tem efeito adverso? Claro que tem. tá aí a fraqueza muscular de na UTI que não me deixa mentir. Mas o bloqueio neuromuscular é uma estratégia para proteger pulmão na fase aguda. Daqueles doentes com relação ao PO2, F de 2 mais grave, aqueles doentes que não se, não, onde não se consegue, com sedação profunda, manter ele bem adequado ao ventilador. Naqueles doentes que têm a sincronia grave, que é aquela sincronia de empilhamento de ah, o brief staking, onde você tem um aumento do volume corrente, pode ter risco de volutrauma. Nesses doentes, existem guidelines recentes indicando, sugerindo o uso precoce do bloqueador neuromuscular do cisatracurônio. E essas duas estratégias de resgate, a oxigenação por membrana extracorpórea e o óxido nítrico inalatório. O que a gente tem de mais recente? Muda de seixo? Em que contexto deve ser usado? Então é isso que a gente vai conversar. Nova definição global da SDRA, Está ah, aí o paper, paper Publicado em 2024, na verdade, ele é liberado em press, que é o termo que a gente usa para o artigo, que ainda faltam algumas revisões, em 2023, mas a TS libera a versão final no American Journal Respiratory Critical Care Medicine, o Blue Journal, em 1 de janeiro de 2024. Então, diversos, diversas autoridades, pesquisadores, Referências no estudo da SDRA se reúnem para atualizar os critérios de Berlim, publicados no JAMA em 2013, cujo primeiro autor é o Marco Ranieri. E aí eles trazem aqui algumas novas categorias duas novas categorias para diagnóstico da SDRA, além daquela classificação clássica de Berlim em do doente entubado, usando o PIP de SDRA leve, moderado e grave, estão aqui os seus valores de relação PF. Você tem a condição de diagnosticar esses doentes com SDRA usando um substitutivo para gasometria, olha. Quando você não tem gasometria em locais com pouco recurso, tá aqui, ó, tomando como base os critérios de Kigali, de um estudo prévio publicado, é possível dizer se o doente tem SDR usando a relação saturação, o 2 Você sabia disso? Existe um estudo clássico que eu mostro no módulo de gasometria arterial de monitorização da oxigenação da trilha que conseguiu encontrar uma equação onde você, a partir da saturação arterial, aliás, da saturação periférica liberada pelo oxímetro de pulso, você consegue saber qual, estimar qual é a relação PAO2 e 2 do doente. Se tu não tem gasometria, numa UPA, por exemplo, num hospital pequeno de um interior, num hospital de campanha, isso aconteceu durante a pandemia. E lá a gente já usava isso. Quem foi meu aluno na época da pandemia sabe que a gente já usava a relação SF. Só que a relação SF vem agora nesse documento, muito robusto. Então, vejam, um doente que tem uma relação SF de 315, basicamente, dividir a saturação pela F de O2 equivale a uma relação PF de 300. Um doente que tem uma relação SF de 235 equivale a uma PO2 F de O2 de 200. Tá? Um doente que tem uma relação SF de 148 equivale a uma relação PO2 F de O2 de 100. Então, esses valores são usados por nós quando a gente não tem acesso à gasometria arterial. Em situações onde não tem recurso, onde não tem, por exemplo, ventilação mecânica, gasometria, você diagnostica pela oximetria de pulso, nenhum nível de PIP é necessário para que a gente faça a classificação, nem nenhum método específico de oxigênio-terapia com o 2 precisa, vai ser necessário. E há também o contexto dos pacientes não entubados, onde em uso de cânula nasal de alto fluxo, por exemplo, com fluxo maior igual a 30 litros por minuto, que tem um ASF desse tipo, uma condição aguda que tem todos os outros critérios da síndrome presente, pode ser diagnosticado como SARA em paciente não entubado. Eles trazem ainda a importância da ultrassonografia pulmonar como um exame que não possui radiação ionizante, realizada por operador bem treinado, equipamento portátil, em substituição à radiologia torácica e tomografia. Quem está na prática sabe como é difícil mandar um indivíduo com SARA mais grave para imagem, para fazer tomografia, por exemplo. E o quanto a radiologia torácica, às vezes, não produz resultados específicos. Então, ultrassonografia pode ser usada para dar diagnóstico. E aí, ó, Traz ex exames, casos clínicos que eu debato muito bem na trilha. Nessa, outras situações além dessas, um paciente do sexo masculino com 68 anos, entubado por uma sepse abdominal, que é um importante fator de risco para SDRA extrapulmonar, evoluiu com choque séptico e com insuficiência respiratória hipoxêmica. Olha a imagem torácica, olha a posição do tubo, e você tem aqui áreas importantes de consolidação, de opacificações pulmonares. Hoje a gente não chama mais de infiltrado, a gente chama de opacificações pulmonares, que podem ser por edema, colapso ou consolidação. O doente estava em uso de FDO2 de 50%, tinha gasometria disponível, PO2 de 75, avaliando-se a relação PF, dividindo 75 por 0,5, 150, que de acordo com o critério de Berlim clássico, é uma relação PF entre 200 e 100. Se ele preenche todos os outros critérios, ele é uma SDRA moderada em cenário de paciente entubado. Está aqui, ó, que é o típico paciente incluído na, na, nos critérios prévios de Berlim. O que que esse documento traz de novo? Olha lá, ó, uma mulher em ventilação espontânea em uso de CNAF, tem 54 anos, uma história de câncer de mama. Fez pneumonia por Covid-19, provavelmente por imunossupressão pelo tratamento do câncer. Vem com piora progressiva da dispneia há mais ou menos seis dias. Tem esse raio-X aqui, com áreas de vidro fosco e de opacificação. Está em uso de quinaf com fluxo de 40, ou seja, maior do que 30 litros por minuto. Uma F de O2 programada na quinaf. A quinaf precisa conhecer as características desse recurso. Você precisa saber do que tem de evidência dela comparada com VNI nos diversos cenários. Então, a cânula nasal de alto fluxo precisa, necessita ser abordada em uma formação de ventilação mecânica. Então, a relação aí, ó, SF, é 91% de saturação dividido por 0,8%, dá 114% de relação SF, o que traz para um cenário de hipoxemia grave. Então, na nova categoria global, é uma SDRA com importante hipoxemia e paciente não entubado. Aqui, uma outra mulher com 39 anos de idade que fez uma sepsis abdominal com bacteremia por bactéria gram-negativa, tá? Em um hospital pequeno, com poucos recursos, sem gasometria arterial, sem radiografia e sem ventilação mecânica. Então, tá aguardando regulação para um hospital, mas você já precisa. Conduzir, se for o caso, como o SDRA. Então, está em uso ó, de máscara simples, nem é uma máscara não reinalante, que são sistemas onde não é possível precisar a F de O2. Esse documento traz uma outra fórmula, além daquela que muita gente usa, fluxo de O2 vezes 4 mais 20, para dizer qual é a F de O2 estimada. Lembrando, nenhuma equação é capaz de precisar a F de O2 em sistemas de baixo fluxo. Tá? Então, aqui, eles fazem o cálculo tomando como base a relação SF a partir dessa FIO2 estimada, chegam a SF de 142, que, de acordo com... Olha a ultrassonografia pulmonar, mostrando aumento de linhas B. De acordo... com Você precisa entender o que é isso numa aula de ultrassonografia. Então, em cenário de pouco recurso, é uma SDRA também. Bom... Segundo tópico, hipercapnia permissiva. Por que os doentes com SDRA desenvolvem hipercapnia? Quando, porque você precisa reduzir o volume corrente. Quando é que eu reduzo o volume corrente? Quando eu estou com o doente fora de estratégia protetora. Então, você começa ventilando com o volume corrente baseado no peso predito, aquelas equações que a gente precisa revisar com você em outra oportunidade onde você precisa qual é o peso predito a partir da altura e a partir disso aí estabelece um volume corrente mínimo aí é, máximo aí de 6 ml pro programa de peso. Se o teu doente não tiver tanta área de colapso, ó, ele vai ter um pulmão funcional maior. Só que o doutor Luciano Gattinone, a partir de tomografia computadorizada, apelidou o pulmão de Sara de baby lung. Por quê? Porque como tem área de pulmão não funcional, área de colapso, consolidação e edema, aqui embaixo, ó, a área disponível para receber volume desse doente é menor. Então, se você continuar se baseando no volume predito pela altura, é um volume anatômico, que vai ser grande demais para essa área funcional aqui. Então, para tentar minimizar o estresse, o strain pulmonar nessas regiões. A gente reduz o volume corrente. Como é que eu sei que preciso fazer isso? Quando, mesmo após ter individualizado a PIP, a driving pressure permanece acima de 15. Se ela não é abaixo de 15, não, não é abaixo de 15. Se a pressão de platô não é menor ou igual a 28, lembra que a gente sempre trabalha com 30 de limite, estudos têm mostrado mais recentemente a importância de limitar platô em 28, na SARA, tá? Mais uma atualidade que eu não sei se você sabia. E aí, diminuir o volume corrente para 4 a 5 ml por quilograma de peso é para fazer com que esse volume seja comportado aqui. Quando faz isso, necessariamente a PACO2 aumenta. A diretriz brasileira mais antiga, 2013-14, fala em aceitar uma PACO2 de até 80, pH de até 7,2. Tem estudo falando em pH até 7.15, mas recentemente a gente tem sido mais cauteloso. co 2 até 50, 60 sem tomar nenhuma medida específica para tratar a hipercapnia permissiva, tá? Então, nessa situação, ó, em que tem hipercapnia permissiva por redução de volume corrente, a gente precisa entender se isso vai ou não afetar o desfecho clínico. Agora, como eu já disse, tem situações em que a co 2 aumenta não porque só você reduziu o volume corrente, mas também porque você está produzindo sob a distensão. Então, guarda aí. Hipercapnia permissiva é um item do pacote, do bundle de medidas para proteção pulmonar na sara. Reduzir o volume corrente diminui estresse estranho, diminui driving pressure. Isso está associado à diminuição de mortalidade. Tudo bem. Agora vai diminuir o volume em minutos, vai aumentar a pH 2 Se o nível de CO2 estiver até um ponto onde ainda tem a segurança... Onde a gente não coloca o doente em risco de morte, a gente aceita, permite. Acima disso, a gente tem que tomar atitudes para reduzir a PACO2. Aí vem redução de espaço morto instrumental, pausa inspiratória curta, uso de APRV para quem domina a técnica. Para quem é rico, ECMO ou extração extracorpórea de CO2. Ainda a posição prona, importante recurso para diminuir a PA PACO2, sim. Tá? O uso da PIP adequada também ajuda. Diminuir a produção de CO2, mantendo o doente entregue ao ventilador, bloqueado, sem esforço. Tudo isso, gente, é estratégia que precisa ser discutida de forma individual para que a gente entenda como não ficar desesperado e desesperada com a hipercapnia grave nos doentes com SDRA. E a evidência, Flávio. Atualidade, ó, revisão sistemática com meta-análise publicada em 2022 no Intensive Hermes. Na avaliação global, que é esse diamante aqui, veja que ele está exatamente no meio, passando pela linha vertical de número 1, o Odds 1, que quer dizer que nem inflói nem contribói, é brincadeira, Tá querendo dizer que nem é favorável a uma estratégia, nem favorável a outra, elas são compatíveis, não há diferença, não há mudança de desfecho clínico. Então, veja aqui, quando a gente avalia normocapnia com hipercapnia no cenário global da Sara, não tem diferença na mortalidade. Então, dá para tolerar hipercapnia? Dá. A hipercapnia por si só permitir hipercapnia permissiva vai fazer o doente sobreviver no cenário geral da SARA? Não. Agora, análise por subgrupo. Aqui é chamada hipercapnia imposta. Aquela hipercapnia porque a gente ajustou mal o ventilador. Sobretudo porque a gente está produzindo sobredistensão espaço morto. Olha o diamante. Aqui, ó. Favorável a normocapnia. Se você tiver Provocando hipercapnia no doente com SARA, isso vai aumentar a mortalidade. Vejam agora o subgrupo da hipercapnia permissiva. Não, a gente reduziu o volume corrente e a hipercapnia é fruto só disso para proteger pulmão. Olha o diamante. Favorável à hipercapnia. A mortalidade diminui quando você permite hipercapnia permissiva. Você precisa entender isso. E é impressionante como pouca gente sabe disso. A hipercapnia na SARA pode ter um componente permissivo e pode ter um componente provocado. Se você tiver uma hipercapnia fruto de componente provocado, o prognóstico piora. Mas se você tiver hipercapnia puramente permissiva, o prognóstico melhora. Na avaliação global, não tem diferença. Mas na avaliação para subgrupo, hipercapnia permissiva é uma boa salva aí, tá? Esse estudo aqui importante para que você possa se basear e discutir beira-leite com qualidade com a tua equipe. Terceiro item, avaliação de recrutabilidade, previamente, antes de titular uma PIP. O que eu estou querendo dizer, essa etapa deve ser feita Antes de você recrutar o pulmão e vir reduzindo a pipe de forma decremental para escolher uma pipe alta. Essa é a etapa que você vai usar para saber se teu doente é candidato ou não a pipe alta. Imagem nos ajuda a diferenciar a recrutabilidade, sim, ó. muito vidro fosco. Então, na aula, bônus da trilha de imagem, você vai saber identificar isso. Vidro fosco, menor recrutabilidade. Área extensa, dependente de gravidade. Pouco vidro fosco de consolidação, de opacificação, maior recrutabilidade. É o um efeito dependente da gravidade. Líquido vem para baixo. A telectasia é mais fácil embaixo, lembra? Olha aí, ó. é só você entender um pouco de fisiopatologia. É claro que nesse perfil, a tendência é ter uma maior resposta à PIP. Agora. Existe algum método beira leito para avaliar a recrutabilidade? Tem sim, gente. Esse estudo, ó, publicado na pandemia em 2020, definiu a fórmula matemática da razão ou relação recrutamento insuflação. E nesse estudo foi observado que a análise dessa variável tinha excelente correlação com os métodos de imagem. Com a avaliação da recrutabilidade por imagem, com a avaliação da recrutabilidade por tomografia, avaliação da recrutabilidade, por exemplo, por curva PV. É simples. A gente precisa de poucos ciclos ventilatórios para identificar um índice. Essa forma, você não precisa se preocupar de decorar. Tem aplicativo, tem site da internet que eu entrego para você tudo na formação que mostra como calcula. A manobra é fácil de entender, especialmente quando eu te mostro ela sendo executada. Ela é em VCV, VCV, gente, não tem diferença na mortalidade VCV e PCV em nenhuma condição de insuficiência respiratória aguda. É o que diz a revisão sistemática com meta-análises, a última que a gente tem que é de 2017. Agora, os modos ventilatórios têm vantagens operacionais. No caso da SDRA, ventilar na fase aguda em VCV traz vantagens operacionais. Mas, Flávio, meu doente fica desconfortável porque ele está com o drive exacerbado. Na fase aguda, a gente quer diminuir o esforço do teu doente porque o esforço excessivo somado à lesão pulmonar agrava, faz específico que você precisa entender, conhecer os cinco mecanismos, saber como evitar que é o que eu faço no módulo específico de proteção pulmonar, PECILI, vile e disfunção diafragmática. Então, se o teu doente, você não quer esforço excessivo, ele está bem sedado. Se ele está fora de, de ventilação protetora porque está assincrônico, a gente bloqueia. Aí o teu doente está na fase aguda bloqueado, que eu vou mostrar que reduz mortalidade. Ele está sem esforço. Qual é o problema de ventilar em VCV? Aí VCV permite que você bote uma pausa inspiratória acontecendo em todos os ciclos, que nos ajuda a ver a drive pressão em todos os ciclos, que nos ajuda a eliminar CO2, sim, pausa inspiratória ajuda a difundir CO2, diminuir hipercapnia. Você consegue fazer análise de stress index, você consegue fazer análise de recrutabilidade. Outra coisa, a titulação de PIP. Quando é necessário titular a PIP? A gente titula em VCV, porque o volume tem que ser constante. Por quê? Porque o, a PIP considerada ótima, ideal, que alguns chamam, tem correlação com o volume corrente usado. Se você mudar o volume corrente, a PIP muda. É uma combinação. Aí o que, que adianta? Tu faz a titulação em VCV e bota o doente em pressão controlada, onde o volume corrente não é fixo. A tua PIP também pode não ser mais a ideal. Então, tem vantagens operacionais. Tu coloca o doente em VCV. Inicialmente, coloca uma PIP mais alta. Geralmente é 15, mas não é sempre. Tem particularidade que eu mostro para você em outra oportunidade. Faz a redução abrupta de 15 para 5. E durante a PIP de 15 e a PIP de 5, obtém esses dados. Ó, o volume corrente exalado depois que faz a redução. O volume corrente exalado, o ventilador mostra quando está com a PIP de 15. O volume corrente que você programou no ventilador. Qual foi a pressão de platô que o doente passou a apresentar depois que reduziu a PIP? Geralmente para 5, pode não ser 5. Eu preciso mostrar isso para você depois, que é a pressão de abertura de via aérea. Você tem que saber calcular, fácil. E eu mostro para você na trilha. A PIP baixa que você usou, a PIP alta que você usou e a PIP baixa. Tudo isso menos um. Se o resultado dessa equação der maior ou igual a 0,5, que é 50%, significa dizer que você tem pelo menos 50% de probabilidade do teu doente responder bem a PIP. É isso. Porque é uma relação entre o potencial de recrutamento e o potencial de sobredistensão. Você quer aumentar a PIP para produzir recrutamento sem tanta sobredistensão. Se o resultado for maior ou igual a 0,5, é bom. Como eu disse, tem fórmula, tem tem software para fazer. Tem vídeo explicativo mostrando como você faz. Então, ó, volume e corrente pré-fixado em VCV. Analisa o volume corrente expirado quando está com a pip de 15. Vai ter que estar tá de olho na pressão de platô. Então, tem que ter uma pausa inspiratória curta. É preciso que você entenda que para analisar a driving pressure, a, pressão de, a pausa inspiratória precisa ser curta. Eu mostro muito bem isso no módulo de mecânica respiratória. A gente reduz a frequência para dar tempo de mensurar o volume exalado completo quando faz a redução abrupta da PIP de 15 para 5. Então, ó, volume de 400, volume ex de 398. Reduz a PIP abruptamente para 5, pode não ser 5, mas geralmente a gente usa 15,5. Espera atualizar aqui, ó, o volume corrente exalado, que vai para 818, se eu não estou enganado, ó e vê a pressão de platô que foi para 17. Coloca naquela forma, ou então usa o software, usa a calculadora online, e aí você vai encontrar o valor. Se for maior ou igual a 0,5, boa recrutabilidade. Tá? Então, use recrutamento e insuflação no teu dia a dia. Você está usando? Muito simples, pessoal. É só treino. Alguém te mostrar, algum mentor te mostrar como é que é feito. É, por exemplo, no teu dia a dia lá, tu faz, filma e traz o vídeo para discutir numa mentoria, para que eu possa, junto com você e com os colegas, apontar se houve erro ou não, aí você vai se tornar expert. Não tem mistério. Não tem mistério. É você associar teoria de qualidade com base, com base, não é decorar protocolo, tá? com prática. Ah, Flávio, como é que se faz prática numa formação online? Faz desse jeito. É você lá no teu dia a dia, Identificando a situação, filmando uma sincronia, por exemplo, e trazendo durante os 12 encontros anuais para a gente discutir. E aí, naquela hora lá, a gente vem junto, se eu não souber, eu vou estudar para poder te responder. Vou trazer alguém para me ajudar. Mas geralmente a gente vai lá e vai elucidar. E você sai melhor. Não é mistério. Vamos para o próximo item: titulação de PIP. Quando é que eu titulo PIP? Quem é, que é candidato a PIP? qual o melhor método para titulação de PIP? Recrutamento alveolar. Sempre de horário estratégia de resgate de hipoxemia antes de titular a PIP nos pacientes recrutáveis para aumentar o tempo em que o doente consegue ficar em supino após ter sido pronado? Vamos lá. Qual é o melhor método para titular a PIP? Até hoje não há qualquer evidência que dê suporte a uma estratégia de titulação ser melhor do que a outra. Elas têm resultados equivalentes. O método por si só de escolha de PIP não interfere na mortalidade. Ponto. Eu e muita gente, inclusive pesquisadores renomados, não gostamos da escolha da PIP apenas pela oxigenação, que são essas tabelas, porque estudos têm mostrado que escolher a PIP só pela oxigenação pode trazer impacto hemodinâmico, e impacto de mecânica respiratória. Agora, ninguém conseguiu comprovar que ela é pior do que uma estratégia baseada em mecânica respiratória. Então, se ambas são equivalentes, gente, você pode escolher. Claro, eu sugiro, escolho que se você tem capacidade técnica, se sua equipe tem capacidade técnica faça a titulação de PIP, quando necessário, pela mecânica respiratória, junto com a hemodinâmica e com a oxigenação, que é aquela avaliação decremental. Só que, tabela, avaliação decremental, tomografia de impedância elétrica, só vamos usar método de titulação de PIP se o doente for recrutável. Se ele não é recrutável, Flávio, PIP de 10, gente, PIP de 10, 8, 10, com F de 60, e você avalia se o doente melhorou ou não. Se ele não melhorou, você aumenta a FDO2. Mas você já sabe que aumentar a PIP não vai trazer benefício. PIP menor que 10 na sala é pouco provável que o teu doente fique bem. Porque vai ter área de colapso. Mas se ele não é recrutável, não precisa ser maior que 10. Agora, se teve um potencial de recrutabilidade, aí você parte para uma manobra de recrutamento e uma titulação decremental, sobretudo se você tem capacidade técnica de fazer, se a tua equipe é coesa, se você que é médico, que está aqui me assistindo, fica próximo, porque vai ter. Só tem uma complicação, onde se tem batida ali, ó, comprovadamente, cientificamente, da manobra de recrutamento avelar. E não é pneumotórax, por mais que o estudo arte tenha visto isso. É instabilidade hemodinâmica. Recrutamento avelar produz instabilidade hemodinâmica. Então tem que estar a equipe ali. Não é uma brincadeira. A equipe médica precisa estar ali. Você que é médico e médica precisa estar ali para, junto, quando necessário, com o fisioterapeuta que está pulando, com o enfermeiro que está ali dando suporte, você otimizar a hemodinâmica do doente para que ele consiga se beneficiar dessa estratégia de pipe alta. Se ele for recrutável. Se ele não é recrutável e você vai se arvorar a fazer isso, você vai piorar ainda mais a hemodinâmica. Aí a piora é bem significativa. Bom. Então, olha, o melhor método permanece incerto, isso já é dito há muito tempo. Agora, parece que ajustar de acordo apenas com a oxigenação não é o melhor caminho. É por isso que mecânica pulmonar e imagem vem sendo proposto. E durante a pandemia revisões bateram nessa mesma tecla. Tem situações na SARA que você aumenta a PIP, melhora a oxigenação e ele está pior. Ele... Gente, melhorar a oxigenação por si só na SARA não salva a vida. O que mata o doente com SDRA, anote aí, é a inflamação decorrente da lesão pulmonar, inclusive que você pode agravar com ventilação mecânica, e a cor pulmonar a insuficiência do ventrículo direito. PIP alta em paciente não recrutável pode melhorar a oxigenação às custas de aumento de VILI e de sobrecarga de VD. Nunca vai. Isoladamente, pipe alta não vai reduzir mortalidade. ali para minimizar dano. Mas vamos para o que tem de avanço de atualidade. Olha lá, guideline da Sociedade Europeia de Medicina né? Intensiva de Terapia Intensiva. SDR sobre SDRA, definição, fenotipagem para já deixar claro no título que existem várias formas de apresentação e estratégias de suporte respiratório. Olha o que que esse documento diz. Não podemos fazer uma recomendação a favor ou contra a titulação da PIP guiada principalmente pela mecânica respiratória em comparação com a titulação de PIP baseada principalmente na estratégia de tabela PIP o 2 para reduzir a mortalidade. É aquilo que eu disse, não há evidência de que uma coisa seja melhor do que a outra. Não tem recomendação nem a favor nem contra. Você pode escolher. Agora tomando como base a fisiologia, o conhecimento prévio de fisiologia, Aliar a oxigenação com mecânica e hemodinâmica é o melhor caminho. Essa declaração também se aplica à a SDRA para Covid-19. Não podemos fazer uma recomendação a favor ou contra as diversas formas de tabela. Você viu no slide, há dois slides atrás, que tem a tabela do ASNET, que é a mais usada, mas tem o do estudo Express e do estudo OV-Online. Algumas chegam a níveis de PIP mais altos. Então, também não existe nada que sugira que uma tabela é melhor do que a outra tabela. E recrutamento alveolar? Não é possível recomendar o uso de manobra. Olha lá agora. Não recomendamos o uso de manobra de recrutamento alveolar prolongada. Até o estudo ART, inclusive no estudo ART, a manobra de recrutamento alveolar atingia níveis de PIP muito altos, 35, 45. E os níveis de PIP eram mantidos por um tempo maior, de forma que a manobra completa demorava muito tempo. Qual era a consequência disso? Importante instabilidade hemodinâmica e muitos doentes precisavam aumentar a droga e muitos chocaram por conta disso. Era um choque hemodinâmico. E lá para cá, tudo aponta para a seguinte recomendação: se for preciso realizar uma manobra de recrutamento alveolar, realize uma manobra de recrutamento alveolar submáxima com período curto, tá? Agora, não tem impacto em mortalidade. É, manobra de recrutamento alveolar não impacta na mortalidade, melhora a oxigenação, produz instabilidade hemodinâmica, mas melhora a oxigenação. Portanto, é uma estratégia de resgate daqueles doentes que estão com a hipoxemia muito grave sem responder às outras estratégias. Pronaça o teu doente ele não está melhorando a oxigenação. Antes de tornar voltar para supino, recrute para ver se ele melhora. É resgate. Pronácio doente, doente melhorou. Depois de 24 horas, tu retornou ele para supino. Ele tem que ficar aí pelo menos 4 horas em supino para descansar a pele. Antes disso, ele voltou a ter hipoxemia. Relação PF abaixo de 150, que é o, o indicativo de que tem que pronar de novo. Aí o que, que você faz? Faz uma manobra de recrutamento alveolar, especialmente se ele é recrutável, como estratégia de resgate para aumentar esse tempo de tolerância supina. Outra indicação de manobra de recrutamento alveolar. Houve uma desconexão acidental durante o manejo do doente e ele fez hipoxemia grave. Piorou a hipoxemia. Por quê? Porque ele recrutou. Faça um recrutamento alveolar submáximo e curto. Seu doente é recrutável, tem uma relação recrutamento e suflação maior ou igual a 0,5. Antes de você titular a PIP, você faz um recrutamento alveolar submáximo por um curto tempo. Por quê? A PIP, considerada ideal, será sempre um pouco menor. É mais fácil manter o pulmão aberto depois que ele foi aberto na totalidade. Então, titular incrementalmente não vai ser tão bom quanto titular depois que recrutou. É a chamada manobra de homogeneização pulmonar. Flávio, o que é esse recrutamento submáximo e curto? Modo PCV para ter um controle da pressão transpulmonar. Delta pressórico, que é a diferença entre é aquela diferença entre a pressão ins e a PIP fixo em 15 centímetros de água. Comece com PIP de 10, mantenha 30 segundos. Se não houver importante alteração hemodinâmica, aumente a PIP para 15, mantenha a mesma, a mesma pressão controlada, o mesmo delta pressórico por 30 segundos. Depois, aumenta para 20. Para aí. Em alguns casos, a gente chega até 25, mas geralmente até 20. Chegou nesse nível, doente está bem, muda o modo para VCV, mantendo a PIP de 20. Espera 30 segundos, vê a pressão de platô. Para calcular drive pressure, para calcular a complacência. E aí você vai reduzindo. A cada 30 segundos, você reduz 2 centímetros de água na PIP e vai sempre monitorando. Aquela PIP, a menor PIP que te der a melhor drive pressure, vai ser considerada a tua PIP ótima. Encontrou? Voltou até PIP de 10. Encontrou? Aí você faz um novo recrutamento, submáximo e curto, para reabrir o pulmão. Bota em VCV e já ventila com aquela PIP considerada ótima. É isso que a gente faz. Tá? Então, não use rotineiramente, só como resgate ou nessas situações que eu frisei, de forma submáxima e por curto intervalo de tempo. Olha lá o que o update, a atualização do guideline prático da ATS traz sobre o mesmo tema, sobre alta PIP. Os pacientes candidatos são aqueles com PF menor ou igual a 200, ou seja, SDRA moderada a grave. Não há indicação de uso de pipi alta acima de 10, tá? Isso que a gente considera alto na SARA, na SDRA, em doentes com PF acima de 200. Tem que ter precaução, especialmente hemodinâmica, deve ser monitorada continuadamente. Gente, não há lógica de usar estratégia de pipi alta num doente grave como esse sem monitorização invasiva de pressão arterial a PAM deve ser obtida de forma invasiva. Tem muitos serviços que não faz isso, tá? Então, o uso de tem que ter cuidado adicional quando você faz uso de pipi alta em doente que já são estáveis hemodinamicamente aqueles com PAM abaixo de 60. A instabilidade hemodinâmica não é caracterizada pela dose de droga vasoativa, de nora, mas sim pela PAM que o doente apresenta. Ou aqueles que têm risco de barotrauma. Às vezes, o doente tem DPOC grave que desenvolveu SDRA. O risco de barotrauma dele aumenta. Na Covid-19, tinha risco de barotrauma, porque eles, muitos tinham um efeito McLean. Então, a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado na monitorização. As manobras de recrutamento prolongadas devem ser evitadas. Olha, outro documento apontando na mesma linha. Tá? A, ótima, a estratégia melhor para titular PIPA ainda é desconhecida. Deve ser selecionado de acordo com a expertise. Então, se você é capaz, usa de mecânica respiratória. Tá? As possíveis estratégias é a titulação de pico baseada em oxigenação ou baseada na pressão de platô, na driving pressure. Cuidado com piora de oxigenação, com aumento de espaço morto, a razão ventilatória entra aqui, piora de complacência por sobredistensão ou a hemodinâmica. Então, muita atenção a essas variáveis quando você estiver pensando em aumentar. A PIB. E PRONA, gente. PRONA é outro item que tem atualização interessante. Então, desde que o mundo é mundo, digamos assim, mas na, mais especificamente desde 2013, o primeiro ensaio clínico controlado e randomizado, do clássico, Proceva Troy, eu tenho que discutir esse estudo de né? então, forma é bem minuciosa durante um módulo de VM na SARA, do Claude Guérin. é um estudo multicêntrico, com 466 pacientes. UTI francesa, se eu não me engano. Foi, foram pronados os pacientes com SDRA com relação PF abaixo de 150. Foram incluídos no estudo, né? Doentes com SDRA com PF abaixo de 150, que já usavam F 2 maior ou igual a 60, pico maior ou igual a 5. Esse é o critério usado até hoje para pronar. Claro, quando é que eu prono? PF abaixo de 150, se já estiver usando F de O2 maior ou igual a 60 e já estiver usando PIP maior que 5. Esse último item vai estar tá usando. Né? PIP maior que 5 não é possível. Vai estar tá com SARA, vai estar tá usando. O dedo nervoso para aumentar a PIP é rápido. Agora, F de O2 maior ou igual a 60 é um critério que às vezes as pessoas não levam em consideração. Nesse estudo, a proma era mantida por pelo menos 16 horas. A galera acha que tem que ser 16. Não, tem paciente. Nesse estudo ficou mais de 24 horas, inclusive. Foi avaliada a mortalidade, o desfecho primário, mortalidade hospitalar em 28 dias, secundário vários, incluindo mortalidade de 90 dias. Ambas foram menores no grupo pronado. Então, a sobrevida acumulada ao longo do tempo, seja em 28 dias, seja ao final de 90 dias, foi significativamente maior, a sobrevivência no grupo que tinha essas características e foi pronado, do que no subgrupo que tinha essas mesmas características e não foi pronado. Desde 2003 a gente sabe que tem que pronar, mas de 2013 até 2020, na pandemia, pronava-se muito pouco no Brasil. Posição prona, pessoal, melhora a relação de Diminui o risco de vítima e diminui a sobrecarga do ventrículo direito. Isso é muito visível com ecocardiografia. Então, quando você prona um doente aqui ó, e compara com a posição supina, então o doente estava em supino, tinha esses dados: ó, hipoxemia grave hipercapnia, pressão de platô ali no limite próximo de 28, mas com drive pressure estourada na sara, drive pressure maior ou igual a 15, maior que 15, na verdade, aumenta a mortalidade. Tá? Se for igual a 15, nem aumenta nem diminui, só abaixo de 15, diminui. Aí o doente foi pronado por 18 horas e logo após das 18 horas foi supinado. Ele se manteve com PF de 115, melhorou a oxigenação pela prona. Diminuiu a hipercapnia pela prona. Por quê? Porque diminui espaço morto. Diminuiu pressão de platô e, com isso, diminuiu o drive empréstimo. Vejam, melhora a oxigenação. diminui a hipercapnia. Protege pulmão e ventrículo direito. Olha a imagem ecocardiográfica à direita. Ó. Em supino, olha a área do ventrículo direito. Após a prona, olha como reduziu. Então, veja, a carga aqui do VD está alta, porque tem uma sobrecarga grande no ventrículo direito, insuficiência de VD, e aqui o VD melhorou sua performance. Então, pense em posição prona. Essa revisão bem recente, publicada em 2023, deixa claro isso. Em supino, doente com SDRA, tem aumento do volume sistólico final do VD, aumento da pós-carga do VD, o septo desvia diminuindo a área do ventrículo esquerdo, então vai ter mais instabilidade hemodinâmica. Isso acontece por vários fatores, incluindo aí vasoconstricção pulmonar hipóxica e desequilíbrio VQ. Ao pronar, você homogeneiza o parêntema, você distribui melhor a pressão transpulmonar, você diminui áreas de chante, diminui áreas de espaço morto. Passa a ter mais área pulmonar de relação VQ, ótimo. Você diminui o volume sistólico final do VD, reposiciona o septo, melhora a área do ventrículo esquerdo, aumentando o débito cardíaco. Com isso, você melhora a hemodinâmica, melhora a troca gasosa, melhora a mecânica respiratória. É impressionante, não sei se você já observou isso. Doente que prona e é responsivo. Uma das primeiras coisas que a equipe médica pode fazer é reduzir a dose de droga vasoativa. Passa a análise ecocardiográfica antes e após para você ver o quanto você está tirando de sobrecarga do ventrículo direito. Flávio, é possível prolongar a posição prona? Vi que na Covid a gente aqui prolongava, alguns serviços ficavam por mais de 24 horas. O que, é que tem de evidência sobre isso? Esse é o estudo observacional mais recente, publicado no CHEST em 2023 também, em março de 2023. Num corte aí de bem significativo, né, 157 pacientes. Eram ventilados em posição prona prolongada, que o critério para eles nesse estudo era mais de 24 horas na posição, 24 ou mais horas, né, na posição, enquanto que o grupo controle em aquela posição prona intermitente, aproximadamente 16 horas, de acordo com o princípio, o critério médio lá do PROCEVA. A probabilidade de sobrevida foi maior no grupo que ficava pronado por mais de 24 horas, a prona prolongada, do que no grupo de prona convencional intermitente. Isso se observou, sobretudo, nos pacientes com PF abaixo de 150 ou igual a 150, que são os fiéis candidatos à posição prona. O fato de prolongar a prona fez com que os doentes do estudo precisassem de menos ciclos de prona supina. Qual a vantagem disso? Você, você conserva a energia da equipe, você impõe menos trabalho laboral, à tua, menos labor à tua equipe. Tá? Mas, Flávio, e o risco de lesão de pele, sobretudo, de complicação por essa prona por tanto tempo. Com os cuidados simples que devem ser tomados, posição de nadador, uso de colchins protetivos, tudo isso, a incidência, a ocorrência, melhor dizendo, de complicações não foi maior nesse estudo observacional entre os pacientes que foram pronados de forma prolongada. Então, é segura e pode trazer benefício na mortalidade. Não é um estudo clínico controlado e randomizado, então tem um nível de evidência menor, mas é um estudo bem interessante que vem corroborar com o que a gente identificou no nosso dia a dia, sobretudo na pandemia. Se você puder prolongar a prona do teu doente, prolongue. Bloqueador neuromuscular. Qual é a recomendação clara para bloqueador neuromuscular? Anota aí. Paciente adulto mecanicamente ventilado com diagnóstico fechado de SARA, após você ter feito a otimização ventilatória, ele tem uma SARA moderada grave e, mesmo assim, já em sedação contínua e profunda, ele não consegue manter estratégia de proteção pulmonar. Ele está com hipoxemia persistente, está ventilado em posição prona, está fazendo aquela sincronia de empilhamento de ar. Sugere-se o uso de bloqueador neuromuscular de forma contínua nas primeiras 48 horas. Embora eu vou mostrar já já que ela também pode ser feita, o bloqueador também pode ser administrado de forma intermitente. Não há recomendação para uso de bloqueador neuromuscular de forma global na SARA, pelo contrário, é uma recomendação contra fazer isso. Na SARA leve não se faz. E também não tem sugestão de, não tem indicação de fazer bloqueio neuromuscular muscular se o doente tiver com sedação leve bem adaptado, tá? Ou se o doente está com sedação profunda e está bem adaptado, se ele estiver bem adaptado não precisa de bloqueio não. Agora se ele está mal adaptado com a sincronia com o risco de fazer lesão pulmonar induzida pelo ventilador por excesso de volume pelo empilhamento de ar, aí tem que fazer bloqueador neuromuscular. Olha lá o que diz a atualização do guideline da ATS. o do neuromuscular precocemente na SARA, ou seja, nas primeiras 48 horas, nos pacientes especialmente com relação PF abaixo de 100, que são aqueles doentes com SARA grave. Alguns estudos ampliam isso para SARA moderado ou grave, com PF abaixo de 150. Por quê? O estudo clássico, o ACURASIS, publicado em 2011, do Laurent Papazian, Observou que na população de SDRA grave com sedação profunda com PF menor ou igual a 150, que é o mesmo critério para pronar. Esses pacientes é, melhoraram, a, a diminuir a mortalidade com o uso do cisatracurone contínuo nas primeiras 48 horas. Flávio, pronei. Eu preciso estar tá bloqueado. Lá, mais de 90% dos pacientes do Proceba Trial que foram pronados, estavam bloqueados. Então, geralmente é o mesmo critério, tá? Então, tanto é que no slide anterior, se está em posição prona, bloqueio. Sugestão para bloquear. Não se tem conhecimento ainda, nem certeza né, dos efeitos potenciais negativos ou benéficos pela infusão acima de 48 horas. Então, por isso que trabalha com 48 horas. Pode ser que precise por mais tempo. Tá? Cuidado com os doentes que já têm disfunção neuromuscular, porque a fraqueza muscular é a principal complicação. Reduz mortalidade apenas se estiver associada com sedação profunda. Tá? Quando comparado com os doentes que estão em sedação leve que não precisam bloquear, não tem diferença na mortalidade. É útil, tem uma grande utilidade nos pacientes com a sincronia que não se consegue resolver com ajuste ventilatório nem com sedação, ou por disparo reverso, ou por duplo disparo com empilhamento de ar. Tá? É, considere parar após 48 horas, se o doente tiver melhorado rapidamente, o cisatracurônio permanece sendo mais usado, mas ainda não se tem uma evidência robusta de que seja a melhor forma. Bom, e agora a gente chega aquelas né, duas estratégias de resgate da hipoxemia grave, a ecmo e o óxido nítrico inalatório. O que, é que a gente tem de mais atual sobre essas duas estratégias? Primeiro, vamos falar da Ecmo. A ECMO é a sigla em inglês para oxigenação por membrana extracorpórea. Pode ser utilizada tanto para insuficiência respiratória isolada, quanto para aqueles quadros onde você tem também insuficiência cardíaca grave. E eu vou frisar a ECMO para a insuficiência respiratória isolada, que é a venovenosa, conforme demonstrado nessa imagem. Então, você tem ali uma, um catéter em uma determinada veia. Esse sangue sai do corpo rico em CO2, pobre em oxigênio, é bombeado para uma membrana onde lá é feita uma troca gasosa extracorpórea. E esse sangue é devolvido através de uma outra veia com uma concentração maior de oxigênio e menor de CO2. Então, isso visa reduzir a participação do sistema respiratório nesse processo de troca. Por quê? Porque a inflamação é grave. Mesmo numa estratégia protetora, com tudo otimizado, pronado, pipi adequada, tudo mais, volume reduzido, o doente ainda está com parâmetros de proteção pulmonar extrapolados. A, o nível de oxigenação e de hipercapnia estão muito ruins. Né? A hipoxemia mais grave do que é possível tolerar. A hipercapnia, idem. E aí você vai produzir essa troca gasosa para dar condição desse doente se manter vivo. E adicionalmente precisar menos da ventilação mecânica, para com isso agredir menos o sistema respiratório, diminuir o estresse, o estranho e o potencial de vida. Quando eu falo sobre ECMO dentro do módulo de ventilação mecânica na SARA, eu destaco que é a chamada ventilação ultraprotetiva. Como é que eu programo o um ventilador para o doente em ECMO? Porque é diferente da forma como eu programo para um doente que não está em ECMO e tem SARA. Então, tem cuidados. O volume corrente, por exemplo, é abaixo de 4 ml por quilograma de peso, O nível de PIP máximo de 10. Você tem ali alguns cuidados para aceitar, para trazer a drive empréstimo para um valor aceitável e trazer a pressão de platô para um valor aceitável. Existem as indicações, né? A relação PF e a PACO2 e o PH são usados como critério para indicar. Não deve indicar ECMO em paciente que não tem prognóstico, aquele doente em que se sabe... Que por uma doença crônica, alguma coisa esse doente tem uma expectativa de vida muito ruim e curta. Então, em situações específicas, indica-se ecmo de preferência em serviços de referência onde o serviço teve a qualificação do seu pessoal. Outra coisa, o manejo da circulação, né? Extracorpórea, o manejo da bomba. Da membrana de troca, isso se dá através de um profissional qualificado para trabalhar com perfusão. O nosso trabalho enquanto intensivistas é a programação do ventilador e a monitorização de mecânica enquanto o doente está em ECMO. Então, a atualização do guideline prático da ATS traz a indicação clássica. Doente com as outras estratégias, PETA por três horas consecutivas, ou um pH menor que 7,25, pH CO2 já maior ou igual a 60, mesmo adotando-se as estratégias para redução de hipercapnia. Tem todas as precauções que eu falei, né? evitar usar em doente com prognóstico reservado, tem considerações práticas que devem ser também levadas em consideração, e é um capítulo à parte a ser discutido no contexto dos pacientes com SDRA. O fato é que, nessa subpopulação, dois importantes ensaios clínicos controlados e randomizados, o CISAR Trial e o EOLIA Trial, observaram redução da mortalidade nos doentes que têm SARA e foram ventilados em ECMO. Agora, não adianta pensar em ECMO se você não tiver qualificação. Não adianta pensar em ECMO e não saber ventilar o paciente enquanto está em ECMO. Tá? e o óxido nítrico inalatório. Gente, é um vaso dilatador pulmonar. Tá aqui a cascata bioquímica que você precisa conhecer para entender como é que o óxido nítrico, que é inalado a partir do ajuste de 60 partes por milhão lá numa bomba na UTI, como é que aquele óxido nítrico chegando no alvéolo vai produzir um efeito vascular e melhorar a oxigenação? O óxido nítrico inalatório vai melhorar a relação VQ. Como ele só vai atingir o alvéolo ventilado? lá na membrana alvéolo capilar vai produzir a dilatação do capilar. Então vai o alvéolo está mais ventilado e será mais perfundido, mais com mais da matching na relação. Quanto mais match VQ você tiver, melhor troca gasosa. Guarde isso. Não adianta estar tá muito ventilado e pouco perfundido. Não adianta estar pouco ventilado e muito perfundido. Tem que estar tá muito ventilado e muito perfundido ou pouco ventilado e pouco perfundido. Tem que estar encaixando. Quando o óxido nítrico era feito de forma venosa, o efeito não era bom, porque o óxido nítrico ia dilatar o capilar, tanto do alvéolo ventilado quanto do alvéolo não ventilado. E aí, o alvéolo não ventilado só ia aumentar a hipercapnia. Então, quando se usa óxido nítrico, é inalatório. Problema: até hoje, nenhum estudo conseguiu identificar o um efeito do óxido nítrico inalatório na redução da mortalidade. Quando o indicado é para aqueles pacientes com hipoxemia grave que possuem importante sobrecarga do VD, mesmo após exposição Prona. Esse é o ensaio clínico controlado, o ensaio clínico controlado e randomizado mais recente sobre o óxido nítrico inalatório no contexto da IA, nesse caso aí, SDRA secundária Covid-19. Foi publicado também em 2023, finalzinho de 2023, dia 15 de dezembro. 193 pacientes, é um estudo multicêntrico de fase 2, ocorreu nos Estados Unidos, na Suécia. Ele é um monocego, né? Então, parte dos, ou apenas um subgrupo do na, na, verdade, não são todos os envolvidos no estudo que não sabem o que está sendo utilizado, de que grupo doente está. 193 pacientes randomizados em grupo intervenção que receberam 80 partes por milhão de óxido nítrico em até 72 horas de ventilação mecânica. Reduzindo para 40 após 48 horas e mantido até PF maior que 300. E os outros cuidados usuais? O que, que eles queriam saber? Queriam saber se a oxigenação melhorava com o uso do óxido nítrico inalatório, é, quantos pacientes, o percentual do paciente que tinha melhorado a relação PF em até 48 horas, qual era o tempo para que esses doentes apresentassem melhora de relação PF e PF maior que 300, e também a mortalidade. Já adiante, mortalidade não teve diferença nenhuma, então a mortalidade não foi diferença entre os grupos. A única coisa que melhorou foram os parâmetros relacionados à oxigenação. Os doentes do grupo óxido nítrico tiveram maior, melhor, maior relação PE, porque melhoraram a relação VT, e precisaram de menos tempo para achar uma relação PE acima de 300. Mas isso não teve relação com a mortalidade. Uma coisa importante que a maioria dos estudos diz é o seguinte. Mesmo usando o óxido nítrico inalatório, é necessário que a gente garanta a estratégia de proteção do Monaca, a gente garanta a posição prona, não é uma estratégia isolada, tá? Além disso, como estratégia de resgate, a gente poderia falar do APRDTCV, mas falar do APRDTCV exige aí pelo menos duas horas para a gente discutir sobre isso. Inclusive, o professor Luiz Felipe Fonseca Reis é nosso professor convidado. Da trilha com a aula bônus só sobre a prv cave no contexto da SARA, ensinando exatamente como usar. E aí eu vou me aproximando do final, mostrando para vocês, na atualização do guideline da TS, o que que está proscrito, não deve ser feito, o que, que existe sugestão para fazer, o que, que tem que ser feito. Então não faça manobra de recrutamento prolongada. Não use ventilação oscilatória de alta frequência, chamada HFOV. Tem um subgrupo que precisa de bloqueio neuromuscular, recomendação moderada. ECMO-veno-venosa para um grupo específico. Corticoide sistêmico. Pipe alta, olha o asterisco, se for recrutável. Posição prona, forte recomendação a favor, porque diminui mortalidade. E estratégia de proteção pulmonar, volume corrente limitado a 6 ml kg do peso, reajustado pela drive pré-expressão do platô. Tolerando-se hipercapnia permissiva. E veja a relação que eles fazem com a gravidade da SDRA. Por isso que é importante individualizar. Gente, é impossível se tornar um experto em ventilação mecânica sem dominar fisiologia, sem dominar monitorização de intercâmbio gasoso, sem dominar fisiopatologia. Sem dominar a fisiologia cardiovascular, sem dominar a monitorização da mecânica respiratória nos seus diferentes aspectos, sem entender as características biofísicas de todos os modos ventilatórios, sem entender a sincronia paciente-ventilador, como prevenir, como conduzir, como reverter, como identificá-las sem saber proteger pulmão, diafragma, sem conhecer todos os marcadores de sub-assistência, subassistência, superassistência. Sem saber aplicar ventilação mecânica na DPOC e na asma, na SDRA, no paciente com lesão neurológica grave que tem aumento de pressão intracraniana, onde o nível de PaCO2 tem um importante impacto, no nível de PIP tem um importante impacto. Doente tem maior risco de desenvolver SARA do que o é o caso do neurológico grave, o neurocrítico. Sem saber as especificidades da ventilação de um grande obeso. Sem saber realizar desmame ventilatório. Sem saber oferecer cuidado adequado de via aérea com umidificação, aquecimento, sistemas de aspiração, aerosol, terapia, monitorização de pressão de câncer. E tudo isso que eu estou apresentando para você é um pacote que está muito bem delineado, embalado e pode e vai ser entregue para você na trilha. Tudo isso aqui que eu falei é informação que os meus alunos e mentorandos da trilha recebem em tempo real. Porque durante um ano eu estou acompanhando esses colegas e trazendo aquilo que é novo e que vai sendo publicado, revendo conceitos, mudando a rota, auxiliando no dia a dia. Então, para além de ter feito essa atualização para você que já vai fazer uma diferença, se isso aqui, essa uma hora e meia, vai fazer diferença no teu dia a dia, imagina, imagina. O que uma formação completa, com mais de 120 horas-aulas, com 16 módulos, com do, é, 10 aulas bons com 12 encontros ao vivo de mentoria, com, com resposta às dúvidas semanalmente, grupo exclusivo no WhatsApp, liberação de material de conteúdo novo, os PDFs das aulas, por quanto isso não vai ser disruptivo para você. Então, eu aproveito agora e te faço um convite com uma condição imperdível. Se você está aqui comigo, ficou até agora, eu vou liberar agora um QR code que vai te levar direto para a página da trilha. Lá você vai poder conferir todas as informações que são essas que eu estou falando aqui de forma discriminada, cada uma das aulas de cada módulo, cada um dos professores convidados. Você vai saber lá o que que estão dizendo os meus ex-alunos ou alunos atuais. Você vai se juntar. Aos mais de 600 alunos que eu tenho hoje matriculado na trilha. Então, vem participar da primeira turma de 2024 da trilha. Venha participar da turma dos primeiros protagonistas de 2024. Desse grupo de pessoas que querem ir além. Que quer salvar vidas com o uso da ventilação mecânica. Que não quer cometer. Quer minimizar seus erros ao, máximo, ao mínimo possível. Então, vai agora no QR Code. Vai para a página da trilha, confere as informações e o melhor, aproveita o desconto de 300 reais. Inscrição com 300 reais off. Para que você possa, inclusive, parcelando em até 12 vezes no teu cartão de crédito. Está comigo na trilha. Então, se você. Ora, só vem para a trilha se você quer ser essa pessoa. Se você quer ser um protagonista capaz de ventilar de forma individualizada, tomando como base as melhores evidências disponíveis, tornando-se o expert e a referência da tua equipe. Só se você quer isso aí. Se não quer, fica tranquilo, continua me seguindo no Instagram, pegando lá conteúdozinho na margem. É uma opção sua. Agora, se você quer ser essa pessoa, a tua trajetória começa agora. Não por acaso, o nome é A Trilha. Não é mais um curso é uma formação. Então, obrigado por você ter participado aqui dessa aula. Teremos outros momentos como esse. É nessa linha aqui que a gente vai em cada mentoria, bate-papo, né? Podendo com a vantagem, podendo ouvir vocês, abrindo para perguntas. Então, é isso que eu te ofereço na trilha. É daí para melhor. Então, espero que a gente possa estar junto nesse próximo ano inteiro dentro da trilha. Não perde tempo. Vai agora no que é a coisa. Ah, e lembra, tá? O prazo de inscrição é altamente limitado. Portanto, faz agora a tua inscrição com esses 300 off. Muito obrigado a você. Conte sempre comigo e nós nos vemos na trilha a melhor formação em ventilação mecânica adulto online desse país.